Muito boa noite, irmãos e irmãs. Estamos aqui juntos mais uma vez, reunidos aqui. E dessa vez a gente vai tratar de um assunto muito interessante. E é um assunto que não é tão desconhecido assim, né? Que é a vida, né? E principalmente a questão, essa já é uma questão um pouco mais desconhecida, as sucessões, né? E linhagens de papi. Né? Papi foi conhecido como o Papa da Magia, né? E ele foi responsável, assim, talvez, no século XIX, você poderia dizer que tiveram três grandes responsáveis por uma sistematização de toda a tradição oculta que veio antes dessas três pessoas, que seria exatamente a Helena Petrovna Blavatsky, né? O Eliphas Lévi e o Papi. Por coincidência, a gente vai aprender também que o Papi era responsável durante o período que a Sociedade Teosófica estava sob a responsabilidade da Helena Blavatsky, ele era o responsável na França pela Sociedade Teosófica, né? E aí a gente vai estudar uma série de coisas sobre a vida de Papi e como ele influenciou, né, toda a tradição que veio depois dele. Tanto que, em algumas ordens, a gente sempre é remetido nos nossos certificados, nos nossos diplomas, com um código. E esse código seriam as consoantes do nosso nome iniciático, mais o nosso número na linhagem. E isso na linhagem da ordem, desde quando ela começou, e na linhagem que remeta diretamente a Papi. E claro, como toda linhagem, quanto mais próximo você está do cara que é o grande iniciador e o sistematizador, que é Papi, melhor, digamos assim, você está localizado na linha, né, de sucessão, porque é mais probabilidade de você ter conhecimentos, digamos assim, mais fidedignos, né, do que de uma pessoa que passou para outra, que passou para outra, que passou para outra, que passou para outra, né? E a gente vai estudar sobre isso. Então, eu queria começar. Bom, nós vamos começar com a biografia dele. O nome completo dele era Gerard Anaclet Vincent Antoze. Foi médico, cirurgião, químico, alquimista, alopata, homeopata, hipnólogo, taumaturgo, astrólogo, quiromante, cabalista, maçom, martinista, rosacruz, hermetista, e atendia pelo pseudônimo de Papi. Essa é uma foto dele quando ele era um pouco mais novo. E essa é uma pintura dele mais, né, próximo da data de falecimento dele. Imitemos esse iniciador, que desejou não ser mais do que um amigo para nós e que foi bastante forte ao ponto de nos esconder suas dores e seus desgostos sobre um perpétuo sorriso. Enxuguemos nossas lágrimas. Elas o reteriam nas sombras. Regozijemo-nos, como ele próprio há 3 dias o fez, por rever finalmente face a face o todo-poderoso terapeuta, o autêntico pastor das almas, o amigo eterno, o bem-amado, de quem ele foi eterno e fiel servidor. Essas são as palavras de Paul Cedir na no, no sepultamento do mestre Papi. A minha ideia, irmãos, é não me ater muito a partes relacionadas à vida dele,
Porque existe uma. É muito fácil encontrar na internet palestras que falam sobre o aspecto da vida iniciática dele, da obra dele, dos livros que ele escreveu, e aspectos sobre a vida dele também enquanto médico, né, enquanto cirurgião e tudo mais. Eu vou buscar me concentrar em coisas, em focar mais em coisas que as pessoas sabiam menos sobre a vida de Papi. Tá? Bom, ele nasceu às 7 horas da manhã do dia 13 de julho de 1865, em La Coruña, cidade da comunidade autônoma da Galiza e capital da província do mesmo nome, localizada no noroeste da Espanha. Filho do químico francês Louis Ancoz e a senhora Irinês Pérez, de descendência cigana. Devido a questões financeiras e tendo como intuito a boa educação para o seu filho, em 1869 foram estabelecer residência em Paris, no badalado bairro de Montmartre, fortemente influenciado pelo movimento romancista da época, um ponto de encontro de personalidades como Monet, Van Gogh, Renoir, além de simbólicas figuras ligadas à literatura francesa, assim como do ocultismo, alquimia e da mística poética, como Victor Hugo, Alexandre Dumas, Gustave Flaubert e Júlio Verne. Então a gente vê que ele, de fato, foi criado num ambiente um tanto quanto peculiar, né? Na presença de grandes mestres da filosofia, da literatura, das artes, né? Nesse clima efervescente, o jovem Papi foi ter seus primeiros passos educacionais no Colégio Rolland. No ano de 1877, no dia 26 de abril, fez sua primeira Eucaristia na Igreja Saint-Pierre de Montmartre. E nesse mesmo ano, obteve seu certificado de estudos primários. Já em junho de 1881, recebeu o certificado de estudos de gramática e, aos 17 anos, matriculou-se na Faculdade de Medicina de Paris. Na faculdade, foi bem sucedido em um concurso externado do externato e se tornou chefe do laboratório do Dr. Luiz. E recebeu a medalha de bronze da assistência pública em 1889, atuando como externo nos hospitais parisienses. Foi nomeado oficial de saúde em 1891. No serviço militar, foi regularmente atuante até o ano de 1889 e, durante a Primeira Guerra Mundial, foi capitão médico das tropas francesas. Bom, com relação às conquistas dele enquanto médico, no dia 7 de junho de 1894, foi reconhecido quando defendeu sua tese Anatomia Filosófica e Suas Divisões e consagrado catedraticamente como doutor em medicina. Após, assinando enquanto doutor Gerard Ancoz, publica a obra Compêndio de Fisiologia Sintética, igualmente muito elogiado nos meios acadêmicos. Em seguida, viajou por diversos países do mundo, Bélgica, Inglaterra, Holanda, Espanha, Rússia, Alemanha, praticando regularmente a medicina e expondo suas teses. Seu compêndio de fisiologia sintética foi muito bem aceito nesses países, e o jovem doutor foi considerado por seus conterrâneos como um médico excelente. Em 23 de fevereiro de 1895, Papi veio a se casar na igreja de Notre-Dame com a viúva Mathilde Inard d'Argens, neta da condesa Trostheim. Afirmam que houve uma assembleia de magos vindo de vários cantos do mundo para prestigiar a cerimônia e felicitar os noivos. Em 1914, voluntariamente se ofereceu a servir na Primeira Guerra Mundial e, como capitão médico, foi para o fronte. Provavelmente em setembro do mesmo ano, ao cuidar de doentes em um forte na cidade subúrbio de Albertville,
no norte de Paris, o doutor foi exposto a gases e sofreu intoxicação. Como recomendação do comando militar, após cerca de 9 meses de árduo serviço, o general Ancose foi enviado para casa e dispensado de trabalhos que o levasse para o campo de batalha. Ao chegar, descobriu que tinha desenvolvido um tipo de hemoptise, resultante de uma tuberculose avançada. Aí a gente já está chegando ao final da vida dele, né? No dia 25 de outubro de 1916, Papin foi ao hospital de Carité, onde foi chefe de clínica, consultar seu amigo de longa data, o professor Serjan. Ao se dirigir para determinada sala, Papin tossiu e expeliu sangue. Seguidamente, caiu nas escadas principais do hospital. Foi levado rapidamente para uma enfermaria, mas já era tarde. Tinha feito sua grande passagem, vencido aparentemente pela tuberculose. Então, com apenas 51 anos de idade, falece o grande bondoso Papi, o médico da primeira hora. Seu velório ocorreu na igreja de Nossa Senhora de Loreto. Seu ataúde foi decorado com fitas vermelhas, azuis e brancas. Muitas pessoas invadiram o recinto para se despedirem do célebre médico ocultista. Durante o ritual de velamento, um acontecimento estranho tomou o momento em que seu caixão estava sendo transportado. Um fragmento da mão da escultura de um anjo, pertencente à fachada de uma das sepulturas, caiu em cima da coroa de flores colocada pelo mestre Felipe, sobre o esquife do caixão. Era o dedo de um anjo, ou como atribuiu alguns, as saudações de um anjo. Seu corpo repousa no cemitério de Père-Lachaise, em Paris, na divisão 93. Gente, eu quero pedir perdão, porque vão ter vários termos aqui que eu não vou saber pronunciar corretamente. Eu peço que os irmãos relevem a minha ignorância. Eu botei aí aparentemente de tuberculose, porque teve todo um acontecimento mágico ligado ao falecimento do Papi. E essa questão dele do corpo dele estar na divisão 93 do cemitério é bem simbólica, né? Porque a gente sabe que, ainda mais os estudantes de Telemann, né, sobre a importância do número 93, que fica aí, né, para os irmãos pesquisarem. O médico, o mago e o sacerdote. História iniciática de Papi, o médico da primeira hora. Aos 17 anos, em 1882, foi iniciado por Henri Delage na tradição martinista, assim como em outras tradições. Delage vem a falecer no mesmo ano, legando suas sucessões a Papin. No mesmo ano, ele conhece Agostinho Chavosot e estes trocaram iniciações. Posteriormente, Papin teve como mestre intelectual o Marquês Joseph Alexandre Saint-Yves d'Auvergne, que aí entre colchetes aí tá a sucessão desse mestre, né, de Fabre d'Olivet e Saint-Martin. E como mestre espiritual, o muito excelso mestre Philippe de Léon, cujo nome civil era Nisir Anthelme Philippe, a partir do ano de 1897. Papi também se intitulava discípulo póstumo de Fabre d'Olivet, Saint-Martin, Jacob Bohème e de Eliphas Lévi. Stanley Esas de Guaitá, fundador da Ordem Cabalística da Rosa Cruz, foi um incentivador e amigo. O próprio se considerava discípulo de Papi. Isso é muito interessante, tá? Porque se vocês forem estudar sobre a vida de Papi, e é muito fácil encontrar material sobre isso. Você tem, por exemplo, os próprios livros escritos pelo filho de Papi, o doutor Philippe Ancose, né? E o doutor Philippe Ancose recebeu esse nome de Philippe
em homenagem ao padrinho dele, que era o Ambo Filipe de Leon. Papi passou por três grandes momentos na história da vida dele, digamos assim, né? Foi entrar em contato com Henri Delage, né, que passou a tradição para ele. Depois, quando ele conheceu Agostinho Chabozot e eles trocaram iniciações, eles se reconheceram num café, e aí conversando, um deu sinal de reconhecimento para o outro, e aí eles foram dando sinal de reconhecimento, foram percebendo que eles eram os representantes de várias tradições, né? E aí eles conversaram, trocaram iniciações e tudo mais, e depois um momento especial que foi quando ele conheceu o mestre Filipe de Leon. O próprio Filipe Ancôs, filho de Papi, diz que quando ele conheceu Filipe de Leon, ele simplesmente tudo o que ficou para trás, ficou para trás. E ele passou fielmente a seguir ao Filipe de Leon. Ele e outros irmãos que formaram como se fosse um grupo, né? E a gente vai estudar mais à frente a importância disso, né? Desse grupo. E como isso foi importante para que a tradição de Papi chegasse até os dias de hoje. Eu botei essa observaçãozinha aí sobre o duelo. O Papi era meio que um paizão. Então, o estranhismo de Guaitá se envolveu numa confusão lá, um cara estava perseguindo ele, e aí chamou ele para um duelo. Né? E cada um num duelo lá no sistema da época podia levar uma pessoa, ele desesperado chamou o Papi. O Papi falou assim: não, deixa que eu vou duelar no seu lugar. Né? E o Papi não só conseguiu atirar no cara antes que o cara atirasse nele, mas atirou no cara num lugar que depois ele mesmo foi lá, tratou do cara, todo mundo fez as pazes e ficou tudo bem. E ainda virou médico do cara. Entendeu? Então, assim, você vê. A postura dele, né, e a capacidade que ele tinha de defender os amigos, de fazer o que é certo, né, de não ter uma postura verdadeira de um grande adepto, né? Bom, aqui começa a ficar interessante. Em 1896, o czar Nicolau II e a czarina Alexandra estiveram em Paris, e Papi, que sabia que o movimento martinista continuava vivo em São Petersburgo e mantido pela corte do czar, enviou ao casal real uma mensagem em nome dos espiritualistas franceses, desejando-lhes boas-vindas e identificando-se como médico, presidente do Conselho da Ordem Martinista e delegado-geral da Ordem Cabalística da Rosa Cruz. Tal iniciativa agradou o czar e gerou mais interesses por parte de Papi pelas correntes martinistas esotéricas da Rússia, que foram estabelecidas através do próprio Saint-Martin. E aqui, irmãos, está uma observação com relação a pessoas que foram iniciadas por Saint-Martin lá atrás, por volta de 1780. Então, assim, 100, 100 e poucos anos antes, né? De quase 120 anos antes, né? De Papi trocar correspondências com o czar. Então você vê que era muito ligada à tradição martinista russa, era muito ligada não só com a família imperial, digamos assim, né? O czar e a toda a sua família, a nobreza de um modo geral, mas era ligado também ao próprio patriarcado de Moscou, entendeu? Patriarcado russo, ortodoxo. Então, bom, eu vou entrar em detalhes mais para frente. Várias lojas martinistas funcionavam sob o regime de discrição na Rússia, desde o século XVIII. A classe martinista russa foi composta por membros da família real, sábios, membros do alto clero ortodoxo, escritores, aristocratas, militantes, artistas, etc. O próprio czar era grão-mestre da loja Luz e Estrelas, que operava no Palácio Imperial.
Sabendo das atividades martinistas na Rússia, Papia empreendeu sua primeira visita à corte em 1901, sendo a segunda em 1905 e a terceira em 1906, e foi apresentado oficialmente ao czar. O doutor, através das referências, teve a oportunidade de examinar e cuidar da saúde da família real. E com exímio argumento a respeito da reestruturação do círculo dos filósofos desconhecidos na França, rapidamente teve o apoio para estabelecer uma loja de sua linhagem martinista em São Petersburgo, onde o czar assumiu a presidência dos superiores incógnitos. Bom, ele não só levou a tradição sob a sua sucessão para a Rússia, como colocou o próprio czar como o responsável pelos trabalhos dos superiores incógnitos. Eu quero mostrar para vocês a ligação da Igreja Ortodoxa Russa, cujo símbolo é esse, com o símbolo do martinismo russo, com o símbolo do brasão russo e com o símbolo que todo mundo sabe, eu não precisei colocar aqui, do grau 33 do Rito Escocês da Antiga Ceia. Então vocês podem ver como na Rússia, naquela época, existia toda uma tradição iniciática que estava conectada não só com o alto clero, como a alta aristocracia russa também. Bom, na corte ele conheceu o monge Grigori Rasputin, que tinha a preferência da czarina Alexandra e de outros da aristocracia devido à sua suposta cura, né, que promoveu o filho do czar que sofria de um tipo de hemofilia. Segundo fontes, Rasputin teve um confronto com o Papi, uma batalha mágica lendária. No mesmo ano, o doutor voltou à França para providenciar alguns documentos e processos, tanto de cunho profissional como iniciático. Em seguida, ele retorna à Rússia. Dessa vez, ele traz consigo o mestre Philippe de Léon. Dizem que houve uma segunda batalha contra Rasputin, mas que este bateu em retirada, pois não podia com Encausse, seu amado mestre. E através de Papi, a família imperial tomou conhecimento de seu amigo e mentor espiritual, tido como sincero cristão e qual foi dado o status e honras pelo czar russo, que manteve contato com ele, com a corte imperial, até sua morte em 1905. Então, aqui você vê que é uma coisa tão interessante, que o Papi chegou a general, né, ao se aposentar no exército francês, e ele também foi general russo. O czar nomeou ele e o amo Philippe de Léon generais do oficial do exército russo. Devido à derrota, uns afirmam que Rasputin influenciou a decisão da loja Cruz e Estrelas, fazendo com que esta assembleia decretasse uma norma impeditiva para o czar Nicolau II e a czarina, proibindo-os de assistir às sessões martinistas na loja. Além de argumentos aos quais desconhecemos no momento, citam que os martinistas russos só concordaram com a norma devido ao fato de considerarem a ordem reestruturada por Papi uma linhagem herética e apócrita. Para apaziguar e assegurar o harmonioso desenvolvimento do martinismo no reino de Nicolau II, Papi foi reiniciado na tradição de Saint-Martin pelos russos, recebendo outra corrente iniciática. Isso ocorreu no soberano capítulo Apolônio de Tiana de São Petersburgo, dirigido pelo filósofo desconhecido Grigori
Otovich von Mebes, o chamado irmão Gon, nascido na Suécia, ratificado e naturalizado russo. Este não somente reiniciou o papi na tradição dos SIs, sendo que também estabeleceu um grupo partinista na recém-ordem criada pelo médico da primeira hora. Após esses eventos, algumas lojas do martinismo papusiano foram instaladas e ganharam popularidade no meio místico esotérico. Então, assim, no final das contas, tudo se resolveu. Textos afirmam que, em 1905, na presença do casal imperial, Papi teria evocado a presença do pai do czar, Alexander III, que ofereceu conselhos práticos sobre como lidar com a crise política. Tanto Papi como o mestre Felipe tiveram um papel importante no reinado russo. Foram conselheiros da família real e ótimos diplomatas em se tratando de ciências esotéricas. Inclusive, além do czar, dizem que o czar foi prevenido pelos dois magistas a respeito de uma conspiração internacional que desejava a dominação mundial e que o Império Russo era um dos poucos capazes de impedir a conspiração desses irmãos da sombra. Também avisou o czar para se preparar para a vinda da guerra com a Alemanha, que estava sendo engendrada pelas sinistras forças em Berlim. E aí, irmãos, tem toda uma questão de embates aí de ordens iniciáticas ligadas à Grande Fraternidade Branca e ordens iniciáticas ligadas à Grande Fraternidade Negra. E toda a trama oculta que envolveu a derrocada da Primeira e depois da Segunda Guerra Mundial. Linhagens e sucessões de Papi. Linhagem martinista 1. A primeira linhagem dele é a linhagem de Henri Delorge. Louis-Claude Saint-Martin, Jean-Antoine Chaptal, uma pessoa que nós não sabemos o nome, que foi o iniciador de Henri Delorge e que foi iniciado pelo Chaptal, depois o Henri Delorge. O que aconteceu foi o seguinte: essa iniciação de Papi aqui foi uma iniciação, estilo que eu comentei com o irmão, que se chama iniciação sub condicione. O Henri Delage começou a iniciar o Papi. Papi era médico dele. Henri Delage viu que ia morrer. Na beira da morte, impôs as mãos sobre a cabeça de Papi, passou tudo para ele, apontou para um baú e falou assim: ó, tá tudo lá dentro, e morreu. Assim, foi mais ou menos assim que aconteceu. Então, Papi não tinha muitas informações sobre a sucessão e, principalmente, quem era essa pessoa aqui. E essa foi uma das desculpas que a galera da linhagem russa reclamava com relação a Papi, o que, na verdade, não foi problema nenhum, porque a gente aprende que ele teve a segunda linhagem, que foi quando ele trocou a iniciação com Agustin Chabozot. E detalhe, se Agustin Chabozot reconheceu a iniciação dele de Henri Delage, é porque é claro que a iniciação dele era válida, entendeu? Então isso fica claro. E tanto que Agustin Chabozot também quis a sucessão, eles trocaram iniciações. E aqui está a sucessão de Agustin Chabozot. Então você vê que a sucessão de Chabozot é uma sucessão um pouco, a linhagem é um pouco mais extensa. Ele é, digamos assim, o sexto, né, desde Saint-Martin. Enquanto que você pode ver aqui na sucessão anterior, você vê que
Henri Delage seria o terceiro na sucessão, né? E Papi seria o quarto. Então, aqui, Papi seria o quarto. E aqui, Papi seria o sétimo, diretamente ligado a Saint-Martin. E, além disso, ele pegou a linhagem russa. Que é a linhagem de Grigori Otovich von Mebs, o irmão Gon, do soberano capítulo Aporano de Tiana de São Petersburgo. A linhagem russa conecta Papi, por intermédio do irmão Gon, a aristocracia e o alto clero russo que mantiveram a sucessão ininterrupta desde Saint-Martin. Algumas outras linhagens de Papi. Aqui você tem uma imagem de Papi junto com o Philippe de Léon. Então, eu vou pegar aqui só para os irmãos conhecerem. Esse aqui é o mestre Philippe de Léon. E esse aqui é o Papi. E aqui estão algumas, não são todas, tá? Então, algumas das tradições de Papi. Ordem Martinista, Sociedade Teosófica, ele era responsável pela Sociedade Teosófica na França, enquanto a Blavatsky estava no comando. Depois que Annie Besant e o Leadbitter assumiram, ele e a maior parte dos esoteristas franceses deixaram a Sociedade Teosófica. A Ordem Cabalística da Rosa Cruz, que começou como um trabalho de adeptos exemplos do Stanislas de Guaitá. Só que o que que acontece? O Stanislas de Guaitá faleceu, aí a ordem, em vez de ir para o discípulo dele, subiu e voltou para o mestre dele, que era Papi. Então, Papi ficou com uma das linhagens de sucessão da cabalística pelo falecimento do próprio Stanislas de Guaitá. O Grupo Independente de Estudos Esotéricos, a Escola Hermética, Sociedade Alquímica da França, a Fraternitas Thesauris Lucis, a Igreja Gnóstica, a Ordem da Golden Dawn, a Ordo Templi Orientis da sucessão do Theodor Heuss, tá? Aqui, irmão, não tinha ainda a mão do Crowley, tá? Essa sucessão aqui é a sucessão original de Theodor Heuss, tá? O rito de Memphis Mizraim, que ele pegou também por Theodor Heuss. O rito escocês antigo e aceito na versão francesa da maçonaria mista. A tradição do vudu gnóstico. O círculo dos irmãos iluminados da Rosa Cruz. A escola de magnetismo de Lyon. E a Sudadharma Mandalam, que é uma faceta da grande fraternidade branca, né, que apareceu no final do século XIX, começo do século XX, no. Naquela região lá do Tibete e tudo mais, e eles pegaram essa tradição da Sudadharma Mandalam, apesar que, hoje em dia, essa linhagem da Sudadharma Mandalam não está mais conectada diretamente a Papi, mas até hoje nós fazemos algumas práticas da Sudadharma Mandalam. Ordens e ritos. Bom, irmãos, agora a gente vai começar a estudar algumas das ordens e ritos que, de alguma forma, chegaram até os dias de hoje, passando pelas mãos desse amado mestre Papi.
Agora a gente vai fazer um resumo histórico, né, e falar um pouco sobre a estrutura de graus das principais ordens iniciáticas da sucessão de papiros. E a gente não tem como começar por outra que não seja o martinismo. Aqui a gente pegou dois símbolos, um do martinismo ocidental, outro do martinismo oriental. E agora nós começamos. O martinismo é uma corrente espiritual procedente do filósofo francês Louis-Claude Saint-Martin. Contrariamente ao que frequentemente foi escrito, este último nunca fundou nenhuma igreja, seita, nem ordem iniciática. A sua obra é essencialmente teosófica e filosófica. Nascido em Amboise, no dia 18 de janeiro de 1743, o marquês Louis-Claude Saint-Martin tornou-se advogado antes de entrar no exército. Integrou o regimento de Foix, que tinha guarnição em Bordeaux, onde conheceu o senhor Granville, que o apresentou à Ordem Élu-Corinne, onde foi iniciado maçom desde 1765. Saint-Martin ficou deslumbrado por Martinez de Pasquali, fundador da ordem, do qual tornou-se secretário particular. Foi elevado dignatário Corrêa, sendo promovido ao grau supremo de Grande Cavaleiro Real Croat R+. Aqui é o seguinte, tá? Saint-Martin fazia parte de um rito maçônico, né? Martinez de Pasquali tinha essa ordem dos Élu-Corinthes, que era uma ordem de magias teúrgica para maçons, entendeu? Então, as pessoas tinham que ter o grau de mestre maçom para poder ter acesso a essa ordem, né? E Saint-Martin chegou ao último grau dessa ordem, ao grau invisível, que é esse grande Chevalier Real Croat R+. Saint-Martin descobriu e traduziu a obra de Jacob Boehme, não deixando de fazer uma aproximação com o gnosticismo iniciático e teúrgico do seu antigo mestre Martinez de Pasquali. Para ele, Martinez tinha a chave ativa de tudo o que Boehme expunha nas suas teorias. Porém, Saint-Martin desejava colocar a teurgia sobre o controle místico. O misticismo, de acordo com Saint-Martin, vai direto à região superior, enquanto a teurgia se exerce numa região onde o bem e o mal podem ser confundidos e misturados. Saint-Martin escolheu o pseudônimo de filósofo desconhecido, por meio do qual publicou importantes obras como Dos Erros e da Verdade, O Homem de Desejo, Esse Homo, Ministério do Homem Espírito, etc. Foi chamado de o Swedenborg francês. Bom, com relação à tradição mais moderna, né? A tradição de Martinez de Pasquali, martinezismo, de Saint-Martin, martinismo e de Villermozismo estão disseminados em todo o mundo através de três principais ramificações: a Ordem dos Cavaleiros Élu-Corinthes, maçons Élu-Corinthes do Universo, que é a via operativa, mágica; a Ordem dos Cavaleiros Benfeitores da Cidade Santa, que é uma via equestre, que essa ordem aqui, dentro da maçonaria, é o rito escocês retificado, ou regime escocês retificado; e a Ordem dos Filósofos Desconhecidos, que depois passou a ser mais conhecida como a Ordem Martinista, que é a via sacerdotal. Bom, a criação da Ordem dos Filósofos Desconhecidos. Quase todas as ordens martinistas modernas são uma manifestação do bom trabalho do mestre Papi, que revitalizou o pensamento de Saint-Martin
e recrutou diversos de seus irmãos para dar forma ao primeiro Supremo Conselho Martinista, a fim de regularizar as diversas iniciações martinistas livres da época. Em 1891, este conselho, sob a direção de Papi, se transformou na Ordem Martinista, ou Ordem dos Superiores Incógnitos, com um sistema de 3 graus: associado, iniciado e superior incógnito. A base dos ensinamentos martinistas inclui misticismo cristão, teosofia medieval. Tá? Essa teosofia aqui não é a teosofia de Blavatsky, é teosofia medieval, é Swedenborg, é Jacob Boehme, Martinez de Pasquali, Saint Martin e outros tantos mais. Cabala, hermetismo e outros assuntos esotéricos semelhantes. A filosofia martinista está inspirada no teosofismo clássico e nos trabalhos de Jacob Boehme e Swedenborg, além, é claro, de Martinez de Pasquali, Jean-Baptiste Villermoz e Louis-Claude Saint-Martin. Olha, dizem alguns que, porque assim, quando a gente vai estudar sobre os Louis Courant, a gente vai estudar um pouquinho sobre a história de Martinez de Pasquali. E Martinez de Pasquali era um cara assim que ninguém sabia muito bem de onde vinha, quem ele era, o cara do mesmo jeito que veio, ele foi, quando viram já o cara já tinha morrido, entendeu? Então, assim, mas dizem alguns que a maçonaria que ele trouxe, que ele tornou como base para ele criar a Ordem dos Louis Courant, teria ligação com o rito de Swedenborg. A maioria dos historiadores confirmam que foram membros martinistas dos diversos segmentos proeminentes, figuras do mundo esotérico como Arthur Edward Waite, Eliphas Levi, Margaret Peck, Henri Delage, Maria des Reims, Georges Martin, Helena Petrovna Blavatsky, Coronel Oldcott, Annie Besant, James Ingall Westwood, Charles Webster Leadbeater e outros. E muitos Rosacruzes e maçons da Inglaterra, Alemanha, Bélgica, França e Estados Unidos. A estrutura de graus. Aqui, irmão, eu já falei para vocês que, na verdade, Saint-Martin não fez nada. Não fez, ele tinha o grupo dele e chegava a determinado momento, ele concedia o grau para a pessoa de superior incógnita. Entendeu? E a partir daquele momento, aquele irmão tinha um certo status dentro da ordem, né? Quando chegou Papi, ele fez essa divisão, fez uma divisão que se assemelharia a uma segunda versão, a uma segunda tríade maçônica. Você teria aprendiz, companheiro e mestre, depois você teria associado, iniciado e superior incógnito. Entretanto, existe um rito maçônico chamado Rito Retificado de Saint-Martin, constituído de 10 graus, que era nessa estrutura: aprendiz, artesão, mestre, mestre antigo, mestre eleito, grande arquiteto, mestre secreto, príncipe de Jerusalém, cavaleiro da Palestina e Kadosh. Posteriormente, ele foi reestruturado, passando por uma estrutura de 7 graus: aprendiz, artesão, mestre, mestre perfeito, mestre eleito, escocês e santo. Já o martinismo russo tem uma estrutura de 7 graus. Tinha, né? E agora essas ordens, elas se fraccionaram, então existem várias linhagens russas, várias linhagens de Papi, várias linhagens de Eliphas Levi, e aí, né, a gente vai aprender pelos estudos que isso foi alterado. Mas, na época, a estrutura da ordem do martinismo russa era num sistema de 7 graus. O sétimo grau é um grau invisível, como sempre, né? Sempre tem um grauzinho invisível, né? Então, você teria associado, iniciado, superior, incógnito, filósofo desconhecido, iniciador, iniciador livre, e aí depois você teria o grau que equivale ao sétimo grau.
sobre o regime escocês retificado. Lembrem, irmãos, que isso aqui é um breve resumo, tá? E que eu não vou entrar muito em como estão essas ordens agora e como foram essas subdivisões, essas coisas todas. Isso você encontra muito fácil. Depois eu posso passar alguns mecanismos de busca, caso os irmãos tenham interesse em estudar mais a fundo sobre a história das ordens, né? Mas eu estou decidi dar um panorama geral, tá? Bom, o regime escocês retificado foi desenvolvido por Jean-Baptiste Villermoz, discípulo de Martinez de Pasqually e de Louis-Claude Saint-Martin. Tá. Muitos falam que Jean-Baptiste Villermoz era discípulo só de Pasqually, tá? E não de Saint-Martin. Entretanto, ele participava do grupo martinista de Saint-Martin e toda a filosofia e toda a teosofia martinista, ele fez questão de colocar no regime escocês retificado. Então, assim, de uma forma ou de outra, Saint-Martin exercia uma figura assim de doutrinador, tanto que ele colocou as teorias e toda a filosofia de Saint-Martin como base do regime retificado que ele criou. E o que que ele fez? Ele reformou e retificou a estrita observância templária, que era de origem alemã, né? Era numa época que tinha uma tremenda confusão de ritos, tá? E que a galera da estrita observância templária alemã estava com embate com a própria Igreja Católica, querendo que a Igreja devolvesse para a estrita observância templária tudo que a Igreja tomou dos templários quando tornou a ordem herética e acabou com todo mundo, né? O que que acontece? Guilhermoz, ele pensa o seguinte: eu não vou entrar nessa confusão, né? Então, primeira coisa, ele pega a parte da maçonaria francesa da vertente do escocismo. A gente vai lembrar que o rito escocês antigo e aceito vai ser formado muito depois. Aqui a gente está falando do escocismo, não rito escocês antigo e aceito. A gente está falando da tendência do escocismo, porque o rito escocês antigo e aceito, ele começou a sua confecção na Escócia, depois passou para a França, depois terminou com a sua estrutura de realmente como rito escocês antigo e aceito, numa estrutura de 33 graus, nos Estados Unidos. Então, aqui a gente está falando de uma visão muito anterior a essa estrutura do rito escocês antigo e aceito. Mas existia toda uma figura do escocismo na França, né? Por causa do embate constante entre a França e a Inglaterra, né? E por questões também de sucessão e tudo mais, né? Muitos dos escoceses pegaram tradições e foram para a França fugindo, né, do controle inglês. E lá instituíram ordens e tudo mais. E Guilhermoz pegou um pouco desse escocismo, juntou com o sistema da estrita observância templária, tá, e a maçonaria retificada, com a reforma de Dresden, né? Então, na verdade, ele falava que ele simplesmente era um sucessor, né, um herdeiro, e a ordem, né, e o rito que ele estava fundando era um sucessor espiritual dos templários. Ele não queria nada do ponto de vista material, mas era um dos sucessores espirituais dos templários. Alguns historiadores afirmam que em 1742 foi fundada em Paris uma loja do Ré, que é o regime escocês retificado. Outra fundada em 1756. Mas foi a partir da convenção de Altenberg, em 1764, de Colo, em 1772, a convenção de Brunswick, em 1775, a convenção de Lyon,
em 1778, também chamado de Convento de Gaules, e finalmente o Convento de Williamsburg, em 1782, que definiu a forma atual do rito. Entretanto, Villehermoso continuou a trabalhar nos rituais até 1802. Como eu falei, Villehermoso retira do Ré as pretensões templárias no sentido de restauração política, material e temporal da ordem do templo, e reclama apenas uma herança espiritual, mantendo o conteúdo esotérico místico de Pasquali e o conteúdo gnóstico teosófico de Saint Martin, e introduzindo teses sobre a origem primeira do homem e a condição atual e o destino final do universo. E assim, a gente pode dizer que é estruturado o regime escocês edificado. Villehermoso pretendia, através da maçonaria, a adaptação dos ensinamentos secretos recebidos de Pasquali e o aperfeiçoamento do sistema maçônico com base na doutrina e no sistema oriundo da Ordem dos Helicohan, na filosofia de Saint Martin e dos demais sistemas existentes. E aqui nós temos uma imagem de Jean-Baptiste Villehermoso. Bom, sistema de graus. As chamadas lojas azuis, ou loja de São João, onde você tem os graus básicos da maçonaria, são os graus de aprendiz, companheiro e mestre. Posteriormente, você tem as chamadas lojas de Santo André, ou lojas verdes. Basicamente, você tem aí o grau de mestre escocês de Santo André. Aí você tem a chamada ordem interior, que começa com o grau de escudeiro noviço. Você ficaria no grau de escudeiro noviço. O grau de escudeiro noviço seria um grau provisório e um grau de transição. E enquanto você está como escudeiro noviço, se você ainda não teria sido, seria interessante que você fosse um mestre instalado. Então, você recebia aqui o grau de MI. Para você poder passar de noviço para a CBCS. No começo, aqui no Brasil, o GOB fez isso. Mas depois, a estrutura do rito retificado aqui no Brasil tinha dispensado a necessidade da pessoa ser mestre instalado, e atualmente eu não sei como é que está. Tá? Mas presta atenção, eu não estou falando aqui dessa galera daqui do Brasil, do regime escocês retificado, muito pelo contrário. Eu estou falando de uma sucessão que veio de Papi. E na sucessão de Papi existe essa classe secreta chamada de Colégio Metropolitano, que não existe nessas tradições mais normais da maçonaria regular, que são os três graus, na verdade, são três instruções, né? Uma instrução de professo e duas instruções aos grandes professos. Né? O que acontece é o seguinte, na tradição de Papi, esses três graus, eles estão conectados com a classe sacerdotal e só podem ser transmitidos por um bispo gnóstico. Entendeu? Então, o que que acontece? Com isso, né, essa classe, esses três graus aqui, deixaram de ser praticados na maçonaria regular, exatamente porque a maçonaria regular não tem religião, e a base aqui é uma base cristã. Resumindo, o grau que os irmãos pensam que é o último, que é o Cavaleiro Benfeitor da Cidade Santa, é um grau que dá acesso, se o irmão for um irmão
merecedor. A gente lembra que o sistema iniciático é um sistema meritocrático. Ele entra, recebe a primeira instrução de grande professo, ele passa pelo ritual do sacerdote benfeitor da Cidade Santa, recebe a instrução de professo. Passa pelo ritual de príncipe benfeitor da, e tem os rituais para se fazer, tem umas práticas para se fazer. Passa pelo ritual de príncipe benfeitor da Cidade Santa, e aí recebe a primeira instrução de grande professo. Terminou, fez os rituais, fez tudo. Recebe a segunda instrução de grande professo e, terminando, ele se torna sacerdote real da Cidade Santa. Tá. Sobre a classe secreta ou a classe sacerdotal. Em 1772, isso aqui, gente, ó, eu só estou colocando esse slide aqui, porque o pessoal de algumas linhas maçônicas, que não tem a classe secreta ou a classe sacerdotal, costuma vir com um papo de que essa classe não existe. Tá? Então, eu estou botando esse slide para mostrar que essa classe existe, que ao longo da história se tinha um controle de quantos tinham o grau, o último grau de grande professo 2. Entendeu? Então, em 1772, a lista geral dos irmãos grandes professos contavam com 59 nomes, reagrupados nos colégios de Lyon, Estrasburgo, Turim, Chambéry, Grenoble, Montpellier e Nápoles. Após a Revolução Francesa, sobraram apenas dois na França: Jean-Baptiste, que era o sobrinho de Villehermose, e Joseph-Antoine Pont, que era o herdeiro, né, da sucessão de Villehermose. O grau de grande professo sobreviveu ainda durante algum tempo na Alemanha, graças ao príncipe Christian de Hesse, mas sobre uma forma extra-maçônica. Bom, nesse artigo aqui, escrito em 1969, ele afirma, o Sar Mararba, né, que Joseph Antoine Pontes, no dia 29 de maio de 1830, havia concedido uma carta de constituição do Colégio Metropolitano em um capítulo provincial dos grandes professos em Genebra. Segundo ele, o grande arquiteto do universo jamais havia permitido que sua ação se interrompesse. Então, isso é para mostrar, e tem artigos de 1969, tá? E na época de 1969 a gente já tinha aí, né, os mestres que estavam numa linha pós-Papi, né? São discípulos de discípulos de Papi e discípulos dos discípulos de Papi, né? Você vai ter mais ou menos nesse período. E agora a gente vem para a Ordem dos Cavaleiros Maçons de Élie Corrin do Universo. Élie Corrin significa sacerdote eleito. Eu peço para os irmãos me manterem firme, tá? Eu vou ver se essa aqui. Se eu termino aqui, eu vou ver quando que eu vou terminar a Ordem Élie Corrin, e eu vou ver se eu termino por aqui hoje, e na semana que vem a gente continua da onde a gente parou, né? Então, eu só vou pegar aqui a história da Élie Corrin, porque eu quero fechar o tripé francês de Papi, que é o regime escocês edificado, né? Que é o martinismo e a bioperativa Élie Corrin. O nome completo de Martinez de Pasquali era Jacques Delivron, Joaquim Delator della Casa Martinez e Pasqually. Ele nasceu em Grenoble, na França, em 1727. Seu pai tinha uma patente maçônica emitida por Charles Stuart, rei da Escócia, Irlanda e Inglaterra, fechada em 20 de maio de 1738, outorgando-lhe o cargo de grande mestre delegado,
com autoridade para levantar templos para a glória do grande arquiteto do universo e para transmitir a referida carta patente a seu filho maior. A patente e os poderes foram transmitidos depois de sua morte ao seu filho, que tinha 28 anos. A doutrina de Martinez se expõe em um único livro que escreveu, que é o Tratado de Reintegração dos Seres Criados. Esse livro nada mais é, irmãos, do que um midrash. O que é o Midrash? O Midrash é uma interpretação oculta, uma interpretação profunda do Pentateuco. Então, esse livro é um Midrash do Pentateuco. Ele fundou. O Midrash é uma interpretação, inclusive, cabalística, tá? Do Pentateuco. Ele fundou uma ordem paramaçônica composta exclusivamente por maçons, a Ordem dos Cavaleiros e Licorranos do Universo, ou Ordem dos Cavaleiros Maçons. Sacerdotes eleitos do universo. Essa ordem contemplava os tradicionais três graus maçônicos, aprendiz, companheiro e mestre, com um sistema de altos graus. Em 21 de março de 1757, fundou o Tribunal Soberano dos Helicohan, com Bacon de la Chave. De La Chevalier, como seu delegado. Em 1760, fundou em Troyes, na França, o capítulo Templo Corrente. Em 1761, fundou em Bordeaux, França, a loja Perfeição Élu Escocesa. Em 26 de maio de 1763, Martinez enviou sua patente de Stuart à grande loja da França, informando-lhes que havia fundado em Bordeaux um templo de 5 graus de perfeição, dos quais Martinez era o fiador, sobre os termos da patente do rei Stuart da Escócia, Irlanda e Inglaterra. Grande mestre de todas as lojas espalhadas sobre a face da terra. Em 1765, Martinez viajou a Paris, de onde organizou sua futura loja parisiense. Desde 1770, o rito dos Helicohan tinha templos em numerosas cidades. E aqui tem uma série de cidades aqui. Em 1774, Martinez fundou um capítulo maçônico, os Juízes Escoceses. Em 20 de setembro de 1774, ele acabou falecendo em Porto Prince, no Haiti. E aí, gente, foi um grande problema, né? Porque assim, ele foi fazer uma viagem para lidar com coisas relativas aos parentes dele, alguma coisa assim. E foi para o Haiti, e lá no Haiti acabou ficando e falecendo lá no Haiti. E a tradição meio que ficou um pouco deslocada no momento, porque teve. Né? Bom, vou continuar aqui, que aqui vai explicar direitinho. Martinez conferiu o título de juiz soberano e superior incógnito da ordem aos seus discípulos Bacon de la Chevalier, Jean-Baptiste Villermoz, Louis-Claude Saint-Martin, de Serre, Duroy, Haute-Rive e Lusignan. Antes de sua morte, ocorrida em 1778, Martinez havia designado como sucessor seu primo Armand Carnet de Lestaire, que faleceu em 1778, logo após transmitir seus poderes ao muito poderoso mestre Sebastião de Las Casas. A continuação suscitou numerosas disputas nos templos da Europa e geraram divisões que impediram unificar o rito. Supõe-se que se transmitiu de pessoa para pessoa dentro de cenáculos conhecidos como areópagos cabalísticos, de 9 membros da ordem. Um dos últimos nomes que se dispõe é o de Destigny, que morreu em 1868. Entretanto, em 1895, Papi admitiu possuir rituais e arquivos originais da Ordem dos Helicohans, que chegaram em sua mão seguindo o seguinte trajeto.
Os arquivos passaram primeiro pelas mãos de Villehermosi, aproximadamente em 1782, depois passaram para o seu sobrinho, depois para a viúva dele, depois para esse senhor Tavernier, um estudante de ocultismo, e por mediação de um vendedor de livros chamado Elie Steele, Papin foi posto em contato com Carvanier, que permitiu que o Papin copiasse e tivesse acesso aos documentos, e aí começasse a fazer parte da tradição. Ao finalizar a Segunda Guerra Mundial, três iniciados SIs fundaram uma ordem martinista dos Eluco-Han. Um deles foi o grande mestre Robert Amberlein, com materiais diversos. Então, o que que acontece? Lá na frente, muito depois da morte de Papi, depois da Segunda Guerra Mundial, você teve a presença, né, do Robert Amberlein, que também foi um grande mestre do rito de Mestres Mizraim, né? E que sistematizou também, deu uma sistematizada em toda a tradição depois da Segunda Guerra Mundial, que foi muito importante, porque a tradição estava meio que espalhada por todo mundo e ele meio que deu uma organizada em algumas linhagens. Tá, agora vamos estudar a estrutura de graus dos Eliko-Han. O objetivo da ordem é alcançar a visão beatífica do reparador Jesus Cristo, como resposta a evocações mágicas. A ordem dos Educo-Han se divide em três classes. Primeira classe, maçonaria simbólica. Aprendiz, companheiro, mestre, além de um quarto grau chamado de grande eleito ou mestre particular. Nesse grau, se passaria algumas instruções relacionadas à marca, nauta, e outros graus, como a própria investidura, né? A instalação maçônica, né? A segunda classe, ou grau do pórtico ou átrio, que viria a ser o aprendiz Eliko-Han, o companheiro Eliko-Han e o grande mestre Eliko-Han. Essa é uma classe que é, na verdade, uma classe de transição do misticismo para o que viria a ser a terceira classe, que é uma classe mais de magia operativa, teúrgica, que são os graus de templo, que tem o grande mestre Eliko-Han, cavaleiro do leste, ou grande arquiteto, e comandante do leste, ou grande eleito de Zorobabel. Tem um grau secreto, né, que seria o grau de cavaleiro real croá, e um grau invisível, que não é mais invisível, de grande cavaleiro real croá R+. Quando você recebe esse título aqui, você concluiu a tradição. E, paralelo a isso, você tem um título dentro da tradição. Isso aqui é da tradição operativa. Aí, na tradição sacerdotal, você vai ter o título de patriarca. E na tradição equestre ou templária, você vai ter o Gran Professo 2. Entendeu? Que equivale ao Cavaleiro Real, né? Perdão, Príncipe Real da Cidade Santa, não é isso que eu coloquei? Agora me sacerdote real da Cidade Santa. Então, esse grau aqui, sacerdote real da Cidade Santa, ele tem uma equiparação entender? Com esse grau aqui.
Tá? E aqui é onde você acessa o chamado terceiro templo. Depois eu vou comentar mais sobre isso. Quais são os ensinamentos? Vamos lá. Os três primeiros graus são maçônicos. Então, aprendiz é o trabalho de aprendiz, companheiro, trabalho de companheiro, mestre, trabalho de mestre. Depois, o que a gente estuda? O quarto grau ainda trata de assuntos maçônicos. Lembra que eu falei que tinha um quarto grau, um grau a mais? Aí passa o quê? Passa marca, nauta, instalação. E aí entra nos graus martinistas. Os quatro graus, associado, iniciado, SI, que é superior incógnito, e SII, que é superior incógnito iniciador. Esses graus, junto com o de mestre instalado, são pré-requisitos para os graus filosóficos. Aí vem o quinto grau de aprendiz eleito porém. O que que se estuda aqui? A instrução deste grau divide o conhecimento sobre a existência do grande arquiteto do universo e sobre o princípio da emanação espiritual do homem. A mesma ordem é emanada do Criador e tem sido perpetuada até nossos dias por Adão, de Adão a Noé, de Noé para Melquisedeque, portanto, a Abraão, Moisés, Salomão, Zorobabel e Cristo. O sentido dessa transmissão dogmática é que sempre tem existido uma tradição secreta no mundo e que sucessivas épocas a têm manifestado com sucessivas custódias. É com este sentido que a ordem diz ter o propósito de manter o homem na e sua virtude primitiva, com seus poderes espirituais e divinos. Sexto grau de companheiro Helicohan. O estudante aprende a caída do homem. Ele é passado da perpendicular ao triângulo, ou da união do primeiro princípio, ao da triplicidade das coisas existentes. O grau de companheiro tipifica essa transição. O candidato deve desfazer a queda, na qual seu próprio espírito se acha submerso. Aqui, irmãos, eu não vou entrar em detalhes, tá? Eu coloquei o que eu pude colocar do que se tem dentro de cada grau. Eu não posso colocar e nem dizer mais informações do que isso. Aí fica para os irmãos, de acordo com o nome dos graus, de acordo com essas informações que eu coloco, os irmãos, por exemplo, que são maçons, grau 33 e tudo mais, vão ter uma compreensão um pouco superior à de alguns irmãos que não detêm esses graus maçônicos, né? Que vão perceber a equiparação, quando eu falar das histórias, quando eu falei, por exemplo, do Zorobabel e toda essa questão, né, dessa tradição e de como é transmitido o conhecimento dentro da ordem dos Helicohanos. Então, o estudante aprende sobre a caída do homem, né, nesse sexto grau. No sétimo grau, ele simbolicamente passa do triângulo ao círculo. Ele trabalha os seis círculos de expiação, em correspondência com as seis concepções utilizadas pelo grande arquiteto na construção do templo universal. Se explica o simbolismo do templo de Salomão. Estimula-se os membros desse grau à caridade, aos bons exemplos e a todos os deveres da ordem para a reintegração de seus princípios individuais, simbolizados no mercúrio, no enxofre e o sal. O oitavo grau, grande eleito, grande mestre eleito porém em particular. O candidato entra no círculo da reconciliação. Estimula-o a abraçar a causa da luta contra o mal sobre a terra, que tenta destruir a lei divina. Devem ser soldados do reconciliador, o Cristo. Se adverte o candidato
a não ingressar em ordens secretas que pervertem os ensinamentos recebidos. Simbolicamente, o candidato tem 33 anos. Nono grau. Grande arquiteto ou cavaleiro do leste. Simbolicamente, o candidato tem 80 anos. É um grau de luz e o templo se abre com todas as luzes acesas. Existem quatro guardiões que representam os quatro ângulos dos quatro pontos cardeais do céu. Se estudam os mistérios das tábuas enoquianas de John Dee, os membros deste grau se ocupam da purificação de seus sentidos físicos, de modo a poder participar na obra do Espírito Santo. Se lhes instrui a construir novos tabernáculos e a destruir os antigos. Estes quatro tabernáculos são o corpo do homem, o corpo da mulher, o tabernáculo de Moisés, o tabernáculo do sol, ou o tabernáculo temporal espiritual, no qual o grande arquiteto do universo destinou conter os nomes sagrados e palavras sagradas de reação espiritual e material. Se pronuncia o nome de Cristo pela primeira vez no rito. Esse é o nome oficial, né? Original em hebraico aramaico. O décimo grau, que é o grande eleito de Zorobabel, o comandante do leste, o candidato faz trabalho sobre a redenção. E o 11º grau, o cavaleiro réu Croá, simboliza a realização de Cristo. Nesse grau, o iniciado se coloca em contato com os planos espirituais além do físico, através de invocações mágicas e práticas teúrgicas. E aqui está a figura, a única imagem que eu acho que se tem de Martinez de Pasqualene. E agora, irmãos, eu quero mostrar para vocês o seguinte. Aqui está o sistema que eu queria terminar a palestra de hoje, que são as três vias da tradição cristã: o caminho equestre, o caminho sacerdotal e o caminho operativo. E aqui está o sistema, que é o sistema básico aqui de papi, tá? Você pode ver que aqui você tem a estrutura da ordem martinista iniciática. E a sua estrutura de progressão. E aqui você divide. Estou conseguindo apagar isso aqui, mas tudo bem. É porque não tem limite depois que passa aqui, tá? Você vê que o tracinho aqui é. Você tem aqui a parte operativa, Helicohan. Então aqui você tem a ordem Helicohan. Aqui você tem o martinismo e a igreja gnóstica. E aqui você tem o regime escocês retificado. Tá bom? E você vê que existe toda uma equiparação de graus e ordens. Então, teoricamente, o bispo ele tem a primeira lição de grande profeta. E ele é um comandante do leste. Entendeu? Você percebe que, perdão. Você percebe que o último grau de grande professo, não tem equiparação aqui, porque aqui seria o grau de arcebispo, metropolita ou cardeal, entendeu? E você tem aqui o grau réu Croá, e bem aqui você tem a transição do segundo templo para o terceiro templo, em que você é Grand Chevalier réu Croá R+, e é chamado também
de soberano superior incógnito verídico. Não está dando para ler direito aqui, porque, ó, le superieur inconnu véritable. Tá vendo? Então aqui você tem o verdadeiro livre iniciador. Porque o que que aconteceu? Na década de 90 e no começo dos anos 2000, começou a ter uma farra de livre iniciador. Todo mundo virando livre iniciador, todo mundo iniciando outros em livre iniciadores, e virou uma confusão, porque a galera nem era livre iniciador, então não podia iniciar livres iniciadores. Existe uma grande diferença do chamado iniciador. Aqui, ó, superior incógnito. Aí depois ele pega superior incógnito iniciador. Então, muitas pessoas tinham o grau de superior incógnito iniciador e, sem ter pego toda essa estrutura aqui de cima, achavam que estavam aqui e que podiam iniciar quem eles quisessem. Né? Tanto que muitas ordens abateram colunas aqui no Brasil e em outros locais do mundo por causa dessa farra que teve nessa época. Entendeu? Então, assim, aqui a gente coloca muito claro que um iniciador não é um livre iniciador. E depois do terceiro templo, você não tem mais essa divisão de vias, né? Você percebe que não tem mais essa divisão de vias. Tá? Irmãos, para a semana que vem, o que que a gente vai fazer? Para vocês terem uma noção, nós vamos abordar a ordem cabalística da Rosa Cruz. O rito maçônico de Swedenborg. Vamos falar sobre o antigo e primitivo rito maçônico de Memphis e Mizraim. Vamos falar da Ordo Templi Orientis. Vamos falar sobre a Ordo Illuminati. Vamos falar sobre a Golden Dawn. E vamos falar também sobre a Igreja Gnóstica. E depois a gente vai abordar. Isso vai ser já a terceira parte da palestra. Provavelmente não vai dar para a gente iniciar isso na próxima quarta-feira. Talvez isso fique para outra, que é essa visão da criação da Escola de Magnetismo de Lyon, da relação de Papi com Amo Felipe de Leon. E a própria criação da Amo Pax, né? E aí a vinda da tradição de Papi da França, primeiro para a Argentina, depois da Argentina para o Brasil. Bom, irmãos, era isso que eu queria conversar com vocês hoje. É, eu acho que nós conseguimos expor aí. Eu peço desculpas pelo. Eu estou indo num ritmo mais rápido, mas agora eu vou interromper a gravação e a gente pode conversar com calma e eu estou à disposição dos irmãos. Tá bom? Então, eu queria agradecer a participação de todos, né? Peço que vocês, à medida que estejam gostando das palestras, continuem aí nos ajudando, aí nos incentivando.
Se for possível, nos dá uma força lá no nosso canal, assinando o canal, porque sempre que eu colocar alguma palestra ou algum vídeo novo, vocês vão ficar recebendo as notificações. Tá? E muito obrigado, irmãos, pela paciência, muito obrigado pela companhia, e que o grande arquiteto do universo possa estar presente em todas as nossas vidas, hoje e sempre. O Tales.